SIC 2022. TV Belas. Há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas. Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. Vem fazer parte da Festa do Golfe em Angola. O evento vai juntar 30 profissionais e 60 amadores de golfe dos 5 continentes. Não perca, de 11 a 13 de junho, com a transmissão em todas as plataformas digitais da TV Belas.
Sunshine Senior Tour Mangais Classic 2022. TV Belas, há 9 anos a desenvolver com Angola. Durante 3 dias, a Fazenda dos Mangais é o centro do Sunshine Senior. Oi? Jesus. Seria tá bem? Boa noite a todos que nos acompanham a partir da TV Belas, a televisão que transmite as emoções do golfe no país. Neste momento estamos aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro a acompanhar a chegada dos vários atletas que vão disputar o Sunshine Tour Mangais 2022. Nesta altura vão chegando os vários atletas, como já é possível observar, estão a vir da África do Sul, mais concretamente de Cape Town. São cerca de 30 atletas que deverão chegar neste voo, todos eles já com a mercadoria, com os tacos e também com as suas bagagens. Atenção que a atividade vai decorrer entre os dias 9 até ao dia 13, de, no caso 14 de junho. É na verdade um percurso que inicia hoje com a chegada dos convidados. Amanhã, dia 10 de junho, será o período para os treinos, também para o almoço e período para o conhecimento do campo de golfe, do espaço para a prática do golfe. No caso vai ser no resort dos Mangais, aliás, será mesmo lá onde eles estarão hospedados, será no resort dos Mangais em Luanda. No dia 11 de junho será o início da competição. São no total 33 participantes profissionais e 66 amadores, portanto será um período, a fazenda do resort dos Mangais será bastante agitada e animada, tendo em conta aquilo que será a atividade que vai decorrer neste período. No dia 12 de junho é o segundo dia da competição, em que estarão 33 participantes e os 66 amadores. Início às 8h30. Há ainda o período do almoço na zona VIP e também há a clínica de golfe com a escola de golfe do Golungo Alto. A seguir teremos ainda no dia 13 de junho. Nós vamos aproveitar agora falar com o CEO da fazenda do resort dos Mangais, é ele que é responsável por receber estes todos atletas. Muito boa noite, Sr. Louro. A esta altura, a chegada dos atletas, em termos de condições na fazenda do resort dos Mangais, como é que nós estamos? Tudo a postos, tudo tratado para recebermos todos estes atletas estrangeiros e começar esta primeira aventura em Angola de termos um torneio profissional. Por isso acho que está tudo preparado, tudo organizado. Por isso, a partir de agora, a responsabilidade é maior, mas a certeza que vamos conseguir é igualmente grande. Serão-se 33 participantes. Não, 34 profissionais, exato. Existe ainda espaço para amadores, ou seja, a Fazenda dos Mangais durante este período estará bastante agitada. 102 jogadores durante sábado e domingo vão participar na prova, por isso vamos ter uma animação muito grande e uma promoção muito grande de Angola e do golfe angolano. Muito obrigado. Okay. Que as palavras.
Senhor, exato, senhor Louro, que é um dos o responsável da fazenda dos Mangais, ele que está aqui a receber os vários atletas que vieram para este torneio. Nós vamos tentar falar com alguns dos jogadores. Please, do you speak English? Portuguese or English? What English? So, is your first time in Angola? Yes, my first time. It's very good to see what's happening here. Yeah. What do you waiting for this turn Sunshine Tour Mangais? Yes, I'm looking forward to come to play in this golf course at Mangais. I think it's going to be a brilliant time and good experience for us to be here. There is another professional player here. Do you think you got a chance to win this tournament? Absolutely. Everyone that is here has got a chance to win, and we'll definitely make sure that we... Thank you. Thank you very much. Thank you. Aqui as palavras de um jogador que acredita que seja capaz de conseguir uma boa pontuação neste torneio. Não liguem esta agitação, mesmo porque temos aqui vários atletas. Vamos conversar também com mais um... com mais um atleta, com certeza que ele vai aceitar, é um atleta simpático. Don't you want, you are a Kendall person, you're a Kendall player, to speak for me if you please. Who may? English, Portuguese? Boa noite. In English? Good night. How are you? I'm fine, welcome to Angola. Is your first time here? Yes, first time, yeah. What do you expect for this tournament, Sunshine Tour? You want to win, of course. Yes, I want to win, but most of all, I think it's the opportunity that has been provided for the Sunshine Senior Tour to participate in a new destination such as Angola. So I think everybody is excited just about the opportunity to play in Luanda and in Angola. There will be 34 players for Sunshine Tour. Do you think you got a chance to win? Well, it all depends on Lady Luck. What Lady Luck will do. If the luck is on your side, yes. But, I don't know. We hope that everybody is in the mix there. And maybe on the last day we'll see who will win. Thank you. Okay. Thank you very much. I wish you luck. Thank you. E as palavras de mais um atleta disponível para participar neste Sunshine Tour. Como podem ver, ainda vários atletas continuam a chegar, continuam a fazer-se aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro, com a intenção de jogar. Reparem que estão com os seus materiais para que possam então... preparar-se para este torneio, uma bagagem tanto fora do comum. São atletas de golfe que, atenção, que vão estar a partir de hoje, estarão hospedados no resort dos Mangais, mais concretamente próximo a Barra do Kwanza, em Luanda, para disputar este torneio Senior Sunshine Tour Mangais Clássico 2022. A atividade, o roteiro completo desta atividade começa hoje, com a hospedagem dos jogadores. Amanhã será o dia para treino e reconhecimento do espaço de jogo. Já no dia 11 de junho é o início da competição. Atenção que no total serão mais de 100 atletas, entre eles 34 profissionais e 66 amadores. No dia 12 de junho é o segundo dia da competição, portanto com a participação destes jogadores todos. Já no dia 13 de junho é o terceiro dia, que será na segunda-feira, é o último dia, é o dia da competição, principalmente para os profissionais que a esta altura estão a encaminhar-se já para o autocarro que os vai transportar até ao resort dos Mangais, uma delegação com 34 atletas que está a ser aqui dirigida pelo Sr. Louro, que é o responsável pela fazenda dos Mangais. Ele também que é um dos organizadores deste evento, que fez de tudo para que este evento fosse possível e que estes atletas viessem cá jogar, participar neste torneio do resort dos Mangais,
que é o Senior Sunshine Tour Mangás Classic 2022. São jogadores de várias nacionalidades, temos atletas sul-africanos, temos também atletas europeus, vamos ter também atletas angolanos, os melhores atletas angolanos. Aliás, o Sr. Louro também vai participar, ele também é um jogador, vai estar a partir de amanhã como jogador. Ele mesmo garantiu que a partir de amanhã já não faz parte da organização, mas faz parte já dos atletas que vão disputar este prémio interessante que traz ao nosso país 34 profissionais profissionais sénior do golfe do mundo, muitos deles residentes na África do Sul, aliás, maioritariamente na África do Sul, porque lá conseguem facilmente treinar. África do Sul, aqui no continente africano, é um dos países com mais campos, tem mais de 10 campos de golfe, e por isso mesmo a maioria deles vem para a África do Sul. Alguns deles provenientes de outras paragens fizeram player from Zimbabwe. Zimbabwe, yes. Oh, welcome to our country. Vamos falar com dos atletas provenientes do Zimbabwe. Is your first time in Angola? It's the first, my first time in Angola, yes. And what do you think about this tour? The tour is going to be very interesting. We're looking forward for it. And I think we're going to enjoy ourselves and also fellowship with the local guys. Are you alone or you are a team? We are alone. You are alone. Yeah, we're a team, but we play individual game. There will be 34 athletes playing golf. Do you think you have a chance to win? Yes, I have a chance. I have a chance. What is your strategy to win another player? Strategy is tomorrow we're going to practice, because I've won on the tour, so I think I have the chance to win as well. Thank you very much, and good player. Thank you very much. Aqui o atleta proveniente do Zimbábue, ele quer explicar que acredita que tem oportunidade de vencer. Aliás, ele disse mesmo que acha interessante este torneio, muito interessante, e que vai dar de tudo para que no dia da atividade consiga vencer. Falou ainda que amanhã é o dia de treino, por isso vai aproveitar o dia de amanhã para conhecer bem o campo, conhecer bem a relva do Resort dos Mangás, aliás, uma relva bastante, muito bem tratada. Interessante que o Resort dos Mangás é o único campo para jogar golfe, e é muito interessante. Good evening. E vários atletas vão ainda chegando, muitos deles estão no nosso país pela primeira vez, e estão aqui a participar neste torneio, trazem já as suas bagagens. Já alguns deles vieram também com a própria família. Ou seja, acaba por ser, não é só um espaço para a prática do golfe, não é só um espaço para que eles possam se divertir e também fazer negócios, mas é essencialmente também um espaço para fazerem turismo, porque aliás vão estar numa zona bastante turística, que é a zona do Resort dos Mangás, a zona da Barra do Coanza. Vão com certeza fazer algum passeio, se possível, por aquela zona, e vão então perceber que realmente o nosso país é agradável, é acolhedor e com muitas zonas para fazer turismo. Recordar que este percurso desta competição começa já hoje, com esta chegada dos atletas. Dia 10, que será amanhã, sexta-feira, é o dia para treino e reconhecimento do terreno do jogo, do Resort dos Mangás, e também a prática para que possam então estar lá no dia. A seguir, no dia 11 de junho, será então o início da competição.
é, como se diz, é o dia a doer. Começam, portanto, a disputar este torneio, dia 12 também, e no dia 13, a segunda-feira, será o último dia deste torneio, onde vamos conhecer então aqueles que serão classificados como vencedores. Serão mais de 100 atletas, 34 dos quais profissionais provenientes de várias zonas, provenientes da África do Sul, também de outras paragens da Europa, também provenientes, como vimos em instantes, um atleta do Zimbábue está com vontade de vencer, disse mesmo que acredita que pode vencer este torneio e que tem fé que amanhã, como vai ser o dia para conhecer o relvado, vai aproveitar para conhecer o campo de golfe e depois então, quem sabe, poderá surpreender ao longo desta competição. Estamos à TV Bela, estamos aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro, onde vão chegando os vários atletas para esta competição. Até agora já terão passado um bom número, acredito que mais de 20 atletas terão já passado aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro, de onde estão a chegar todos provenientes de Joanesburgo, na África do Sul. A África do Sul, que possui mais de 10 campos de golfe, por isso mesmo estes atletas, alguns deles são da África do Sul, outros praticam habitualmente na África do Sul, alguns deles pertencem a empresas que funcionam na capital sul-africana, em Joanesburgo, por isso mesmo saíram de lá para cá, para poderem participar neste Sunshine Tour Resort Mangais 2022. Vão continuando a chegar. Não são todos atletas ainda que chegaram, mas muitos deles ainda estão a chegar aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro. E a TV Belas tem o prazer de levar até você que nos acompanha as imagens da chegada. E atenção que não vamos ficar só por aqui. Amanhã também vamos fazer um direto, já a partir do Resort dos Mangais, informando como é que está a preparação, como foi o dia de treino para estes atletas que vão estar todos hospedados no Resort dos Mangais. Aliás, existe condição para que estes atletas, melhor, existem condições para que estes atletas todos estejam hospedados na fazenda do Resort dos Mangais. Nós vamos transmitir todo o torneio, desde sexta-feira até à segunda-feira. Vamos estar também em peso no resort dos Mangais, com uma vasta equipa, para fazer então a cobertura deste torneio, que acontece pela primeira vez no nosso país e que traz em Angola mais de 30 profissionais do ténis mundial. Nós ficamos por aqui com a promessa de regressarmos amanhã, já na sexta-feira, a partir do Resort dos Mangás, na Barra do Kwanza, em Luanda. Fica um abraço desta vasta equipa que trabalhou para você nesta noite de quinta-feira. Boa noite.